Se você está procurando um lugar bom para morar com a sua família, o lugar certo é o Residencial Jaime Barbosa, com as melhores condições nas principais imobiliárias da cidade. Iniciou nesta segunda-feira, dia 2, o sorteio de Dia das Mães que a Cita está promovendo. É muito fácil participar. Fazendo a doação de leite ou fraldas, você ganha cupons para concorrer ao kit Festa Dia das Mães. A arrecadação seguirá até o próximo dia 6, diretamente na sede da Cita. O sorteio ocorrerá na Cita no dia 7 de maio, pela manhã. A arrecadação será revertida ao Centro de Atendimento à Pessoa Idosa, o CAP. When I'm with you, but I love it, oh, I can feel my face when I'm